está con fome? Sí, quiero comer. ¿Usted quiere comer hamburguesa? Sí, un hamburger, por favor. Ok. Oh, obrigada. Obrigada. Oh, salada fresca. Isso é suco fresco? Oh, obrigada! Vou provar! Você quer sobremesa? Não, acho que é bastante. Obrigada! Me dá, me dá! Obrigada! Fechamos! Oh, ok! Muito obrigada! São pra mim? Sim! Ok, muito obrigada! Tchau, tchau! Tchau! Hello. Minha bicicleta quebrou! Ok, ok!